Welcome, everyone. Thank you for joining the Indigenous Environmental Network's webinar series on Indigenous women, leadership, grassroots feminisms, and protection of Mother Earth. We're so happy today to have you. We're going to be talking about carbon markets, financialization of nature, and protection of their lands and waters. I'd like to offer a quick blessing. I'll speak briefly in my own language, which does not have to be interpreted. So, Buju, Chinodinikwe, Indigenikas, Miskwagamiwizaga Iganing and Donjiba, Migizi Indudem, and Nimingwich. I'm happy to see you all today. And we're going to start off just asking for blessings to have a really good and deep conversation, that all of the women and their communities in this webinar are safe, that we speak clearly for our waters and lands and our people, and that we have a really good conversation, good feelings, and inform our audience about this very important topic around carbon markets that is affecting all of us in one way or another. And right now I'm going to turn it over to Sylvia to talk about language justice, which is an ethic that we try very hard to incorporate into all of our webinars. And today we have two of our sisters with us from Brazil who will be speaking in Portuguese. So it's important that we understand that we want to have as many languages as possible. So we have Spanish, English, Portuguese, and sometimes ASL. Sylvia? Thank you, Simone. Just to start us off, I want to say in the name of all the interpreters that it is an honor to be able to help you in this important webinar with Portuguese, Spanish, and English. Thank you very much. Thank you, Sylvia. Bonjour, hello everyone. My name is Aurora Conley. I come from Bad River, Wisconsin on the South Shore Lake Superior on Turtle Island, North America. Thank you all so much for your time and energy in this really important subject. I will be your facilitator for today. We want to inform people today about the carbon markets, red, and the negative effects upon Mother Earth and our lives. Indigenous Environmental Network is doing an ongoing series of webinars on the Indigenous women, leadership, and grassroots feminisms. And this is one of part of those series. And today our focus is going to be on carbon markets and the carbon market trading. As an introduction, examples of the past webinars can be found on the IEN website and on the Facebook page, as well as the carbon pricing toolkit that I'll also be referencing throughout our facilitation and series today. So like I said, my name is Aurora Conley. Tamara Gilbertson is also with us. She is the author of the carbon pricing and one of our carbon market gurus with IEN. And then I will give just a quick introduction of our panelists. And after that, I'll give you the opportunity to introduce yourselves, who you are, where you come from, and a little bit of the work you do. But I just wanted to give a little introduction and rundown. We're so honored today to be joined with Ariel Duranger from Indigenous Climate Action. We have Ruth Miller with us from Native Movement. We have Tika Moreno from the World March of Women and Nilce Pontes. She is also with us. So welcome everyone. Let's get comfortable for the next, hopefully hour and 15 minutes. We'll be getting right into it and discussing a very, very important subject as it relates to women, feminism, and the world market. So also just to note our interpreters, for interpretation is Cassandra, Sylvia, and Colin. I'd like to thank you all for joining us as well and sharing with us. So as we get started, just to get started, please introduce yourselves and tell us a little bit about the work you do. And I suppose we can start with Ariel today. My name is Ariel Tsekwi Duranger, and I am from the, I'm a member, excuse me, I'm a member of the Athabasca Chipewyan First Nation,
which is located in the Treaty 8 territory of Northern Alberta and so-called Canada. And I'm the executive director and co-founder of Indigenous Climate Action, which is Canada's only Indigenous-led climate justice organization serving in so-called Canada. So we're a sister organization to the Indigenous Environmental Network. And our whole goal and the work that we do is to focus on empowering and informing Indigenous communities to be climate leaders and bringing forward Indigenous-led climate solutions. And we are a woman-led organization and a woman-founded organization. And it's really the origins of this work comes from climate justice work. My community, the Athabasca Chipewyan First Nation, is a community that resides downstream from the largest industrial project on earth, which is the Alberta tar sands. And in the last 60 years now of development, this industry has contributed to the degradation of our landscapes, of our water systems, of our air quality, and our health, the human health of our community through the contamination of our food systems, contamination of our water, contamination of our air. But even more importantly, this degradation of our ecosystems has led to the disruption and the degradation of our abilities to access our lands and territories and our cultural rights as Indigenous peoples. The chief of my nation has reportedly and many times stated that if we destroy the Delta, then who are we? Our original name before colonization was Kaitale Dene Sotene, which means people of the willow, people of the land. And if we destroy the Delta, which is where the willow grows, then who are we as Kaitale people? Who are we when our lands are destroyed? And these projects are contributing to the largest human crisis, like planet Earth, Mother Earth crisis we've ever seen, which is the global climate crisis. And we must put an end to these growing, expanding, bottom of the barrel, dirty fossil fuel industries as we prepare to make way for solutions that are rooted in relationships with the land, relationships with our people. And so for my organization, Indigenous Climate Action, we really want to empower our communities to see the strength that lies within our cultures, our languages, our lifeways, our relationships with the land, our relationships with each other, and move towards climate justice, not just looking at ways to reduce greenhouse gas emissions, but how we bring that equilibrium back into our communities and restore our relationships and restore our lands to the health that they once were and the ways in which we kept them for millennia. And so I'm just so honored to be here today as a part of this panel. And thank you, Musi Cho, thank you so much for inviting me to speak today. Miigwech, thank you, Ariel. And introducing Ruth Miller, if you can introduce yourself and where you come from, what you do. Thank you. Yachli Du, everyone. I'm so, so happy to see so many familiar faces here. I feel like the last time we might have been gathered in person was throwing down at the Paris Climate Accords in Madrid, Spain. So it's a good way to count our time together. And I know we've all been plenty busy advocating for the protection of our lands. I'm Yachli Du, Shivaik Isinch Ijich, U Ruth Miller Gustanish Iji, Deni Nekanagashkun Kanash to Chiriangas Nanish Ite, Degeyak Shuguya Studach, U Chikinik Halikiriki. My name is Ruth Miller. My Dene'ina Athabasca name is Shivaik Isin, and I'm a member of the Chiriang tribe of Dene'ina Athabascan from the Lake Cork region. But I am residing and working here today on our Dene'ina homelands in Degeyakak, a little bit farther east from where my ancestors were born and raised. I am the climate justice director for Native Movement, which is a grassroots, matriarchal, indigenous-led nonprofit based here in Alaska, but working statewide and in many national and international circles for the protection of our Arctic and circumpolar north, as well as for the advancement of our mutual Indigenous rights and our collective well-being as we build an Indigenized liberatory future. Here in Alaska, we know that we are on the front lines of the climate crisis because due to Arctic amplification, we are experiencing the climate crisis at four times the rate as the rest of the globe. We see it in our melting permafrost. We see it in our melting sea ice that's no longer protecting us from winter storms. We see it in our rising temperatures that's leaving our salmon dead in our waters, dying of heat stroke.
But we also feel it in our bodies. We feel it in our respiratory illnesses, the increased rates of cancer, the increased rates of missing and murdered Indigenous women that are taken from us in proximity to development projects. We will one day feel it in our stomachs and in our empty freezers, because our people continue and will always know themselves through their relationship with our land. And so we not only live closest to the problem, but we also know that our peoples and our place-based traditional knowledge will also guide us towards collective solutions to solve the climate crisis. We know that it is our values and our natures of reciprocity and deep respect that must be reintroduced into all aspects of our economy, from our schooling systems to the over-militarization and over-policing of Black and Brown bodies to, of course, our government. And so we are determined to bring our teachings and bring our healings into all forms of pursuing a just transition, so that as we push forward through this destructive and tragic and heartbreaking and gut-wrenching time, this phase of destruction that we are in now under extractive capitalism, we can persevere together. We can teach one another to carry ourselves forward into a new Indigenous future. And I'm so excited to have the opportunity to speak with all of you, particularly around carbon markets, because although more and more folks are recognizing the demand for action, of course, there is so much debate, there's still so much frustrating debate about the scale of that action and how bold we must be. Unfortunately, you know, Alaska as well has fallen prey to these types of, you know, capitalist schemes that are intent on continuing fossil fuel extraction and are not nearly ambitious enough at emissions reductions. Alaska already between 2015 and 2019 has sold $370 million in credits and is the largest producer of forestry carbon offsets for California's cap and trade program. And much of that unfortunately has been initiated by our Alaska Native corporations, which are not tribes. They are for-profit corporations that were introduced by the U.S. empire in an effort to do exactly what they're doing now, which is sell our people, get our people addicted to oil and gas that we do not truly need. So this conversation is so important as it combines with feminisms and our forms of Indigenous feminisms, because we see the way that our people are becoming addicted in an ideological way to this false economy that we never knew except for the past 200 years. We see our relationships being challenged between our relationship between our tribes and our land, but also between our relationships between Indigenous groups worldwide. And so this is such an important conversation, and I'm honored to be here and to learn from all of you. Chikanek, I'll end there. Thank you so much, Ruth. Nilce. Muito bem. Boa tarde a todas e a todos. Os intérpretes aí. Para mim é um prazer enorme, né, estar participando desse espaço, né, que é rico, né, em contribuição aí para nós aqui no Brasil, que estamos há alguns anos aí, né? Eu sou quilombola, agricultora familiar, né? Agricultora agroecológica. E a minha luta enquanto liderança, enquanto mulher, é a luta do acesso ao território e da preservação dos direitos e saberes dos povos e comunidades tradicionais. E para nós é um desafio muito grande. Há mais de 500 anos nós estamos aqui no Brasil resistindo, né, a todo retrocesso na construção das políticas públicas, né, na implementação das políticas sociais. E cada vez mais a gente percebe o racismo institucionalizado, né, que nos tira dos nossos espaços de saberes e nos colocam em espaços que são de disputa mesmo mercantil. Como os nossos povos aqui no Brasil estamos despreparados para enfrentar a disputa mercadológica, nós sempre acabamos ficando sempre com o lado ruim, né, da moeda. Os nossos saberes, os nossos conhecimentos, as nossas vivências
elas não têm valor econômico para a sociedade como um todo, mas para nós, enquanto sujeitos que vivem do seu suor, do seu trabalho, do seu conhecimento, isso para nós tem muito valor. E quando a gente vê aqui no Brasil hoje a percepção dos governantes dizer que precisa desapropriar os povos dos seus territórios para que haja desenvolvimento econômico para o Brasil ou para a nação, isso como diz, desmotiva cada vez mais as nossas lideranças, né, a continuarem fazendo a luta, fazendo o enfrentamento. Aí nós temos o papel, enquanto mulher militante, de continuar instigando, né, o quão importante é esse saber tradicional, o quão importante é preservar a nossa ancestralidade, a nossa história, a nossa memória e as nossas práticas de produção, para que se um dia, que a gente espera que não aconteça, mas da forma com que o mundo está seguindo hoje, num processo só de apropriação, de consumo e não de conservação, nós vai chegar um momento que nós não teremos mais o que comer, né? Sendo bem realista mesmo, porque a gente perdeu todas as nossas técnicas, todos os nossos saberes, todos os conhecimentos que nos foi transmitido e que a ciência, por mais que tente provar hoje, ela não tem essa vivência em si de como se dá a permanência e a conservação das sementes, né? Das espécies e das variedades no mundo. E cada povo, independente para mim em que região se encontra, seja no Brasil, seja na Índia, seja na Colômbia, seja no Alasca, nós temos uma responsabilidade com os nossos povos, né? Seja quilombola, seja indígena, todos nós que somos mães ou não, posso não ser mãe de filhos, né? Que saiu do meu útero, mas sou mãe de alguma forma. Isso também é uma responsabilidade nossa enquanto mulher militante, né? Que defende a vida acima de tudo. Não é como um discurso que nós usamos aqui, que é usado, né, pelo nosso presidente, Brasil, Deus acima de todos e o Brasil acima de tudo. É um discurso assim, meio que distorcido, né? Onde se coloca Deus como uma estrutura que rege, né, uma pirâmide. E a gente, enquanto povo, a gente sabe que a nossa religiosidade, os nossos credos é círculo, né? A gente está sempre em movimento, e essa movimentação que nos dá condição de absorver todos os elementos que são possíveis na natureza e no meio ambiente em que vivemos. Aí, esse idealismo de pirâmide que nos é imposto, dentro da questão do patriarcado, se percebe também que ainda continuam usando as mesmas ferramentas, né, desde que foi iniciado o processo de colonização. De que quem pode mais, manda mais. E não a quantidade de povos e sujeitos que serão beneficiários da ação. Então, a gente precisa refletir entre nós de que forma que a gente conscientiza os nossos povos, seja ele em qual região a gente se encontre, de que nós somos a maioria, nós temos o conhecimento, nós temos o saber. E com quem nós vamos compartilhar esse saber? Eu, enquanto mulher negra quilombola, como diz as companheiras, enquanto mulheres indígenas, e eu tenho uma dupla tarefa, né? Porque eu sou indígena e quilombola ao mesmo tempo, então tenho uma dupla responsabilidade de fazer com que os nossos saberes sejam preservados e garantidos dentro dos nossos territórios. Né? Então, a gente precisa fomentar a apropriação desses saberes para os nossos povos, para que eles tenham subsídio para resistir nesses espaços. E a trazer esse espaço de discussão para dentro das comunidades, com um linguajar que atenda à realidade dessas comunidades. Né? Que, infelizmente, a gente tem os meios acadêmicos que são ótimos para a gente se desenvolver enquanto conhecimento do mundo, mas a gente também precisa achar meios e caminhos para elaborar conhecimentos que permaneçam, né, dentro das nossas comunidades, que já existem. Às vezes a gente fica na tarefa de buscar novos conhecimentos e não fortalece e valorize o que nós já temos enquanto povos.
Eu acho que extrapolei meu tempo, né? Thank you so much, Nilce. Tika, please. Bom, boa tarde. Aqui é boa tarde. Aqui eu estou em São Paulo. Meu nome é Tika. Eu sou militante da Marcha Mundial das Mulheres aqui no Brasil, particularmente em São Paulo, que é uma das grandes cidades cinzas desse país. Estou muito feliz de estar aqui e poder ter essa troca com vocês. A minha tarefa hoje aqui vai ser compartilhar um pouco da experiência da Marcha Mundial das Mulheres aqui no Brasil, em torno desse assunto, né, dos mercados de carbono, da nossa luta contra o capitalismo verde, a economia verde, todos os seus instrumentos. Eu milito na marcha já há muito tempo, bastante tempo, e nessa questão, nessa agenda da justiça ambiental e da luta contra o capitalismo verde, muito marcada nos processos de organização das cúpulas dos povos, paralelas às conferências da ONU, às COPs, e com um momento muito forte que para a gente aqui no Brasil marcou muito, que foi a cúpula dos povos por justiça social e ambiental na Rio+20, que foi em 2012, já vai fazer quase 10 anos, né? Mas que foi um momento que, para a gente aqui no Brasil, marcou muito a popularização mesmo da luta contra os instrumentos no mercado da economia verde, o RED, os mercados de carbono, e etc. E foi quando a gente, na Marcha Mundial das Mulheres, quando a gente incorporou programaticamente essa agenda, e a gente incorporou, inclusive, nas nossas palavras de ordem, nas nossas manifestações. Tem uma que a gente fala que é economia verde é pura enganação, economia feminista é a nossa solução. Não sei como se traduz isso, mas, de qualquer forma, eu acho que na marcha, o que eu vou compartilhar aqui com vocês é que talvez um dos grandes desafios seja justamente trazer essa agenda que está tão presente em diversos territórios no Brasil e no mundo, de resistência ao avanço do capital pelos instrumentos da economia verde, trazer essa agenda para o conjunto da política feminista, nessa perspectiva de juntar as resistências no campo e na cidade, na construção de um feminismo que é anticapitalista, antirracista, que defende uma outra forma de organização da vida e da economia. Então, é por aí que a gente entra nesse debate, enfrentando as duas faces desse modelo, né, que a gente tem aqui no Brasil. Por um lado, esse avanço da destruição total pelo avanço das fronteiras do agronegócio, do extrativismo mineiro, da contaminação, essa destruição que está em curso. E, por outro lado, essa face verde do capitalismo, que também tem significado incorporar a natureza nos negócios do capitalismo e também prejudica da mesma forma as populações locais. Então, é por aí que eu vou compartilhar nossa experiência aqui hoje. Thank you so much, everyone, for sharing your introductions. So we have a very wide spectrum across the world here that we're sharing and in many languages as well. So as we get into that, please be mindful of our interpreters. So here we go. These webinars are an exploration of the connections between feminisms and the environment. So I guess just to kind of start breaking it into, how do you define feminism, and how do you consider yourself a feminist? And we will start with Tika, please. How do you define feminism, and do you consider yourself a feminist? Bom, para mim, o feminismo é a ação auto-organizada das mulheres para mudar suas vidas e mudar o mundo no mesmo movimento. Isso significa necessariamente um processo coletivo e a nossa transformação individual vinculada com a transformação
coletiva e das estruturas da sociedade. É isso que a gente tem como definição do feminismo como um movimento popular e anticapitalista e antirracista. É, eu sou feminista. Eu me encontrei no feminismo como movimento e aí, enfim, essa é a minha trajetória de vida e de luta. Thank you. The same question to you, Ruth. It's interesting. I mean, I've never known anything but the way that we live our feminisms. And to me, Indigenous feminism is about the way we relate, the way we relate to ourselves, the way we relate to one another. It's about right relationship, and it's about bringing in justice and respect to all forms of community and all aspects of our community. So to be a feminist is to be committed to that respect, that uplifting. It is to honor our women, femme, trans, LGBTQ, two-spirit relatives for their sacred ancestral knowledge and their power and their strength. And all of that is you know, fundamentally centered on who we are as Indigenous people. So feminism at one time was very natural. We didn't need a word to describe it because it was who we were as people. And it's only since we have left feminism as a colonized society that we've had to define it because it's something that's missing from us now. Thank you, Ruth. Ariel, please. How do you define feminism? I feel like Ruth stole some of the words from my mouth or my brain. I think that it's really important to understand that Indigenous feminism is a product. Like, it's the reason it is a thing is because of patriarchy, because of the imposition of colonization, which brought with it not just extractivism and the climate crisis, but it brought the imposition of the breaking and the imbalances of the roles and responsibilities of the different peoples that existed in our communities, from the two-spirited, the women, the men, and the elders, the youth. There was this imbalance that was created through the imposition of colonization. And Indigenous feminism has come forward out of this natural resurgence of this rematriation of our communities, this reclaiming of those roles that existed for millennia prior to colonization. And it is rooted in that restoration of our relationships. Our relationships with each other, our relationships across the different sectors of our community and groups of our community that existed, that continue to exist now. And it is built upon those knowledge systems of the past, but also just want to remind folks that Indigenous peoples are not, we're not static. We don't exist to go back to something that existed a millennia ago or hundreds of years ago. But we have grown and we have evolved and changed, which is what has brought forward Indigenous feminisms into the world today because of that imposition of colonization and patriarchy. We have all had to come together to find ways to, what does that evolution look like? What does it look like to rematriate and reclaim who we are and our leadership in our communities? And how do we ensure that when we move towards climate justice and justice for our communities, that part of that is that recognition of the need to reclaim our relationships, our roles and responsibilities, including the fundamental and important reclaiming of women in our communities, of the LGBTQI, and not just moving towards a patriarchal system and structure that has our people recognized, because our women have been completely silenced through the imposition of colonization. And Indigenous feminism is about pushing against colonization and ensuring those roles and responsibilities are at the forefront of what it means for justice for our communities. And thank you for coming to our Carbon Market TED Talk, Ariel. That was amazing. Thank you, Dare. Nielse, how do you define feminism? And do you consider yourself a feminist? Caramba. Pergunta difícil, né? Mas vamos lá. Como a gente já vem no processo de colonialismo, de capitalismo, de patriarcado muito forte, nós, lideranças, mulheres lideranças quilombolas, a gente foi aqui meio que
surgindo, né, dentro da nossa, nos encontrando dentro da nossa espiritualidade, né, e dentro dos nossos saberes e credos mesmo na espiritualidade. Aí a gente consegue, eu sempre digo nas minhas falas que mulheres lideranças quilombolas não se forçam, ou elas nascem, né, nessa concepção de luta coletiva, de fortalecimento de espaço, né, de conquista coletiva. Então, eu me considero uma feminista, digamos, mais no sentido da espiritualidade mesmo. Eu me considero um ser livre, um ser que busca a evolução, né, e que respeita a diversidade. Cada povo tem o seu saber, cada segmento tem as suas formas, seus processos organizacional, e nós, enquanto mulheres quilombolas, também estamos buscando o nosso espaço aí hoje, dentro, levando sempre em consideração que as nossas formas de nos organizar enquanto mulheres resilientes, mulheres resistentes, ela tem um outro fundamento, que é a nossa espiritualidade, né? Que é trabalhada a partir da comunidade. Que não existe a Nilce liderança quilombola, existe a Nilce do Quilombo Ribeirão Grande Terra Seca, que é uma líder, que é uma liderança que está em luta pelo seu povo, pela sua comunidade, e acaba entrando no movimento maior, né? Que é a CONARC, do qual eu faço parte, junto com as mulheres da Rama e da SOF, no sentido de levar para esses espaços que a nossa militância enquanto mulher negra, enquanto mulher quilombola, ela se faz necessário ser validada e ser entendida, que muitas vezes a gente acaba entrando em conflito até entre nós, enquanto mulheres que somos esclarecidas, digamos assim, na luta pelo feminismo, né? Qual feminismo nós buscamos? Não existe um padrão, né? Existe um objetivo comum, que é o fortalecimento da luta das mulheres, a apropriação das mulheres dos espaços e dos mesmos direitos. E os valores são diferentes, mas eles precisam estar implantados em todos os espaços de luta e de construção coletiva. Então, por isso, eu me considero uma feminista. Thank you, Nilce. Thank you, everyone. I'm so inspired already. As we define what feminism is to us, and personally, maybe to our organizations or our people, and as we tailor this conversation around carbon markets, why should the issue of carbon markets and RED and the carbon industry be important to women from your perspective? And we can start with Ruth. Would you like me to repeat the question a little bit for better for clarification? Sure, that'd be helpful. Yeah, I was about to start talking, but maybe I'd be I'm sorry. I just want to know why this issue should be important to women from your perspective in regards to carbon markets and feminism. Well, the entire climate crisis is a burden on the shoulders of our Indigenous women, first and foremost amongst any other demographic. It is our women, it is our people that are not only, you know, populating our frontline communities that are the most vulnerable to climate degradation and impacts because we live closest to the land, but it is also our women and our trans and LGBTQ and two-spirit relatives that are also carrying the burden of the patriarchal norms that have led us to this moment of extractive capitalism. So we are targeted disproportionately, not only by nature of our indigeneity, but also by nature of our womanhood. And so throughout the entire climate crisis, we also carry a particular position as the solution engineers, as the first creators, as the nurturers, as the most tender, as the life givers, and as the culture bearers of our communities. And traditionally, it was often our women who tended to our arts, who tended to our children, to our language, who ensured the preservation through millennia of our culture. So not only would losing our women be devastating to our communities, it would be annihilation of our peoples as we know them. And so when we introduce carbon markets, we have to understand that this capitalist
market scheme does not lead to direct emissions reductions. It is not an answer to the climate crisis. So because of that, we have to ask ourselves, what does it do? Well, what it does is it challenges us further to commodify our lands and waters. It challenges our peoples, all peoples, to continue seeing nature and forests and our, you know, untouched, pristine natural places as something of monetary value. And that ideological shift is so foreign to what it means to be indigenous on these lands, to have relationship with our non-human relatives. And so this ideological shift also distances our people from our very feminist way of relating to our land. But one thing in particular that I think is really important to bring up here in this conversation, especially since we, you know, have so many sisters from the South here, or I guess everywhere south to Alaska, but, you know, it also fractures our relationships as Indigenous people with other Indigenous communities, because carbon markets, when Alaska Native corporations in Alaska sell our, you know, carbon credits into California and empower development corporations to go into other people's indigenous lands in the global south, then we are betraying our ancestral imperative to stand with our indigenous relatives. We're betraying what it means to be indigenous in solidarity and in alignment with our other indigenous peoples across the globe. And so it is, so what do carbon markets do? Well, it farther targets Indigenous women in particular above anyone else through the amplification of the climate crisis. It doesn't solve the climate crisis. And then it perpetuates this shift that takes us away from our dearest values of community and reciprocity. And so we see through that lineage, the way that investing in carbon markets is not a solution to the crisis. It's only amplifying the toxic ways of thinking that got us to this moment in the first place. So this issue is so crucial to Indigenous women. If we plan on carrying our Indigenous women into the future, if we plan on carrying our Indigenous cultures into the future. Thank you, Ruth. Definitely resonated with lots there. And when you talk about the fracturing of relationships, a big takeaway of and the focus of environmental the networks, carbon market things that we able to do these seminars like this, be able to better foster those relationships. With that, Neil say, why should this issue be important to women? Então, para mim, na verdade, esse é tema quando, lembra que eu disse que as nossas referências é os nossos territórios, os nossos saberes, o nosso sagrado. E o que impacta diretamente dentro dessa questão do carbono é justamente a exploração dos nossos territórios. E isso não vem sozinho. Ele vem carregado de exploração dos nossos corpos. Que as nossas mulheres, elas são exploradas tanto no corpo físico quanto na sua espiritualidade. Porque quando as empresas vêm fazer esse trabalho de exploração minerária, de barragem ou qualquer outro impacto, projeto impactante nos territórios, elas não utilizam as mãos de obras das pessoas que estão no local. Eles trazem novos elementos, novas tecnologias, pessoas com vivências diferentes. E essas diferenças elas não interagem de forma produtiva nos territórios. Então, e quem sofre mais com isso somos nós mulheres, que perdemos território, perdemos identidade, perdemos a nossa juventude para o mundo capitalista, onde a visão de que fora da comunidade a gente consegue ter uma vida, né, com aquisição de insumos que são importantes para a visão capitalista que é imposto hoje, que chegam às nossas comunidades, que chegam às nossas aldeias hoje, que para as pessoas ser bem de vida hoje, ela tem que ter acúmulos de recursos, né? Recursos econômicos.
Só que não fala que tipo de economia se faz necessário para preservar essas mulheres, para preservar esses espaços. Que é, eu mesmo tenho claro para mim, enquanto mulher feminista, que eu não preciso de dinheiro para mim sobreviver dentro da comunidade. Eu preciso de espaço onde eu consiga reproduzir o meu saber de saúde, o meu saber na alimentação, os meus credos, né? Esses são os bens essenciais, né? São acúmulos que têm que ser preservados, porque conhecimento ancestral não se perde, ela simplesmente adormece. Alguém vai lembrar, só que essa lembrança não vai ser da forma que nos foi repassado. Então, qual é o meu papel? É manter essa vivência no dia a dia, né? Fazer com que a comunidade perceba que não podemos descuidar dos nossos saberes e da importância que é o nosso território, o nosso espaço de desenvolvimento social, né? Deixa o conceito da economia, que é mais... Eu penso que os movimentos, as organizações, elas têm a responsabilidade de tentar entender essa parte econômica e trazer, nos mostrar e nos ajudar a perceber os impactos negativos disso dentro dos povos e das atividades que as mulheres exercem, né, na preservação desses direitos e saberes territoriais. Quando a gente está falando aqui, né, qual é o impacto do feminismo dentro com o meio ambiente. Para nós é tudo, né? Quando nos ameaça a nossa soberania, quando ameaça a nossa segurança, seja ela quais esferas seja, você está impactando o meio ambiente em que vivemos, né? E trabalhar essa concepção de que não existe meio ambiente sem gente, mas existe meio ambiente com seres humanos, né? É essa humanidade que precisa ser trabalhada, e quem consegue melhor exercer essa função do que nós, enquanto mulheres, que é o processo da humanização, né? Porque o capitalismo ensinou os nossos homens a viver um processo de competição diárias que a humanidade muitas vezes se perde no meio do caminho. E a gente tem essa responsabilidade de estar resistindo e fazer com que os nossos companheiros, as nossas companheiras, também compreendam a importância da humanidade se fazer presente em todas as nossas ações, né? Eu penso que na minha leitura do feminismo ambiental seria compatibilizar, né? Eu pessoa, eu sujeito, né? E eu Nilce na espiritualidade, na vivência mesmo dos espaços. Acho que é isso. Thank you, Nilce. Ariel. I think that when we talk about carbon markets, we really have to understand just how much of a false solution this is. I mean, within the movements for climate justice, we have allies that sit at tables with us and support and advocate for Indigenous rights, but are simultaneously supporting the idea of carbon markets as a way to address the climate crisis. And that we are at odds. We even have communities that think that this is a good process for us, our own Indigenous communities that are being sold this dream that carbon markets are going to save us. They are going to protect our communities. They are going to save our lands and territories. But we don't understand the implications that this really has, because the emissions trading mechanisms or the carbon market structures, they come in so many different ways that sound really great on paper. It's everything from the cap and trade system, which is to cap emissions in a certain area, but to trade those emissions within those territories. So a big polluter. So I'm going to talk about my territory. The image I have behind myself today is the Athabasca Delta. This is where I come from. We are talking about taking portions of this territory and developing it continuously, allowing these industries to continue expanding and destroying our lands and territory. And as Ruth said, these lands and territories, the roles that women have in protecting the culture, the language, the arts, the rearing of our children, so many of those components. And in our cultures, like, women are the water carriers.
And the Delta is one of the last, the Delta where I'm from, the Peace Athabasca Delta is one of the world's largest inland freshwater deltas in the world and one of the last inland freshwater deltas of the world. There are direct implications to the role of women in our communities. And we're talking about a system that allows industries to continue business as usual in the face of climate crisis, to continue extracting fossil fuels from pristine areas of lands and territories where Indigenous peoples have lived for millennia. When my chief said, what happens when they destroy the Delta? What happens when they destroy the Kaitale? Who are we? That goes down to who are we as women? Where is our roles as water keepers? Where is our role as language keepers for our families and our communities while big businesses can get to continue extracting? And they do this by trading carbon credits, by protecting and preserving lands, potentially in the global south or in other communities, by telling them, we want to protect and preserve your lands, your territory, and your people. We want to honor your culture through the systems that have been developed through the RED program, the reduction of emissions through deforestation. And God, I'm getting that wrong, but it's deforestation and degradation. And we think about this and it can come off as finally they're seeing us, they're protecting our lands and territories, but we are pegging each other against us because while they're protecting potentially rainforests in the global south, they are destroying the Delta in my community. They are destroying the cultures of our communities. And it's really important to know that when we talk about business as usual, and the system that allows polluters to just buy credits somewhere else and have sacrifice zones where they're allowed, where they can continue to make profit until it's no longer profitable, they are leaving not just a wake of environmental devastation and destruction, but as Nielsen said, these development areas, they come with what we in Canada we call the man camps. These massive industries where thousands of men come and they build makeshift trailer housing for thousands of men to come into the middle of nowhere, territories that have been untouched by colonizers for centuries. And they set up to extract this dirty fossil fuel to destroy our lands and territories. They have no connection to our lands, no connections to our water, our animals, our species, and they destroy those territories, and they come with an increase of sexual assault, sexual violence, and sexual trafficking of our women in our territory. One time in my territory, I joined these filmmakers that wanted to go see one of these camps, and we got to the gate because it's all security and fenced off. And the woman was a woman of color, the filmmaker, and myself. And when we got to the gate, the man at the gate said, are you here for the boys? His assumption was, is because we were two brown women, two Indigenous women, that are the assumption is that we were only there to please the men. And it has to be recognized that business as usual in the fossil fuel sector that is propped up through a cap and trade and carbon market and commodification system of our lands and territories is the extension of the continuation of colonial and sexual violence on our women. It is absolutely, we must absolutely put an end to these things. We absolutely must speak about these things when we talk about the carbon market systems. We are not reducing emissions. We are allowing the rich to continue to buy their way out of penalties for continuing to create carbon. So if you're rich, you get to create as much carbon as you want. But if you are poor and impoverished, you are at the mercy of those sacrifice zones. You are at the mercy of those corporations and those governments that can continue to buy their way out of the climate crisis, while our communities are at the front lines of not just the climate crisis, but the cultural crisis that comes along with these structures and systems of extractivism and neo-colonialism that continues in our territories today. This is a crisis of epic proportions. We cannot be talking about commodifying the sacred. These lands and territories behind me have lived in our, in my families, in our lives, in our souls,
as a part of who we are. We carry intergenerational knowledge systems that we evolve together with these territories, and they are priceless. They cannot be bought and sold and traded on markets. And it's not just about carbon markets for commodifying greenhouse gases and trading carbon. It's also about forest offsets and conservation offsets. They're literally taking plots of our land and saying, we'll conserve this so that we can destroy this. We'll buy this forest and protect this forest so we can cut down this forest. We will destroy this land so that we can grow agriculture and business and big agriculture businesses. This is an area of nature-based solutions that allow business as usual as the biggest corruptors and sectors that have caused us to be in the climate crisis today. And it's women and those on the front line that are bearing the most consequence of the continuation of these projects. And we must put an end to it. Thank you, Ariel, so much. Thank you so much for digressing too on some of the harms that have happened in the communities, and not just in yours, but what we've seen globally. And that'll lead us on to our next question. So thank you for sharing so much about your community and some of the negative and problematic impacts that the carbon market has shed there. And moving forward with that, Ruth, would you be able to share maybe some of the harms that have been caused in your community and among your people and your territory there via carbon markets and the financialization of lands and waters there? As I mentioned before, Alaska is completely falling prey to these new market mechanisms that are actually inducing even our native communities to consider development on our lands, and if not development, to feign development so that they can be awarded a credit that they can then sell. So our history in Alaska is with our land settlement is very, very complicated. But as we talk about carbon credits, and as we recognize that actually, you know, as far as our research has told us to date, that all registered Alaska carbon market projects are Alaska Native corporations, both our regional corporations and our village corporations. However, they are highly negotiated by big green orgs like the Nature Conservancy, who are extremely pro-carbon market. And what we're seeing is not only are our people being encouraged to commodify our lands, to put a price on our lands, to gain monetary compensation as they are complicit in the destruction of other Indigenous people's lands. But we're also seeing that they're considering land development where previously they might not have. So for instance, in the Southeast, where we are in a constant fight to protect our old growth Sitka spruce forests, we actually saw an increase in propositions to cut timber at the onset of carbon markets, because if they advertise that they will cut timber, suddenly someone will show up to pay them not to, so that a California development corporation can emit elsewhere or can take timber elsewhere, but get a pat on the head for it. And so here in Alaska, you know, we are at the core of the feedback loop of the climate crisis. And I think Ariel already, you know, described this perfectly, the extremely acute and devastating impacts that we have because of the climate crisis. So to see it accelerated in this way, and to see even our Alaska Native peoples buying into this new market scheme, is really devastating. And it's really heartbreaking, because again, our Alaska Native corporations are not our tribal governments. They are not our tribal governments. And we are seeing huge opposition amongst our peoples, amongst our elders and our youth, when we sit down and talk about what it means to sell away our lands, what it means to approach our lands as something that can be bought and sold, which of course was never part of our Indigenous frameworks. It was never in our hearts and minds until colonization. And so how do we approach addressing the serious impacts of the climate crisis that we're facing now with solutions that come from the people and that are not going to make it worse? And so here on the ground, you know,
we have some of this country's first environmental refugees, yes, but we are also on the forefront of developing our indigenous-led, community-led, grassroots solutions to the climate crisis. And that comes down to, you know, these frameworks of just transition that many talk about. But in Alaska, it reminds me of what Ariel started off saying. You know, in Alaska, just transition, we call it kochetne, which in the language of the Loretan and Edne and Benti Kanaga means remember, we remember, remembering forward. Because that's what just transition means. It's bringing back our traditional ways of being, our traditional ways of being in community, of reciprocity, of love and tenderness, and fundamentally care, and employing those core values into lands restoration projects and protection, not because you get paid for it, but because it's the right thing to do. And understanding ways that we can invest in sustainable food systems and, you know, mutual aid networks, which we talk about a lot now, but really that just means Indigenous peoples looking out for each other. It's always been mutual aid. And so we have this wisdom, we have this core at our being that teaches us what right relationship looks like. But not only are these carbon markets coming in and convincing our Native peoples to further exploit our own lands, our ancestral lands, but it's also toxifying our minds. It's encouraging this commodification of our lands and waters, which is slow death. It is slow death for our Indigenous peoples. If we lose that core relationship, if we lose that sacred bond with our place, then who are we? What are we left as? Thank you, Ruth. And I appreciate the notion of going into solutions and green solutions, because we'll be focusing on that as soon as we hear more from what the impacts and harms are being caused in our southern communities. Bom, eu acho, eu estou muito feliz de estar aqui e escutar as companheiras Ruth, Ariel e bom, a Nilce, que já é uma referência e uma inspiração para a gente aqui no Brasil. Eu queria, talvez, assim, só complementando, trazer uma dimensão da disputa ideológica que a gente tem para fazer nesse momento com as grandes corporações transnacionais e com as grandes ONGs, que são corporações transnacionais também. Porque o que a gente tem visto, mesmo quando se vende internacionalmente, mesmo aqui no Brasil, essa ideia do RED ou das outras falsas soluções, o que a gente tem visto é de verdade que se oculta o impacto que tem na vida das pessoas, na vida das comunidades, um projeto de rede ou outros do tipo, né? Porque o que acontece é que esse modelo de preservação sem gente, que a Nilce já denunciou antes, né? Ele tem significado a expulsão das pessoas, a criminalização das práticas tradicionais de cultivo, e tem significado também que as pessoas deixam de plantar sua própria roça, deixam de plantar próprio sustento para começar a trabalhar de forma muito precária, com pouca remuneração, inclusive, para essas grandes empresas ou ONGs, na plantação de mudas determinadas por elas e de anotação e controle de tudo. Então, o que se passa, assim, na real, por trás, em cada um desses projetos que são vendidos internacionalmente como de preservação, é a criminalização das pessoas, a expulsão das pessoas, o empobrecimento e toda essa dimensão também da violência, da violência contra as mulheres, da exploração das mulheres. Então, acho que é muito importante a gente ter essa dimensão, que quando a gente fala de um projeto de rede ou outro grande projeto qualquer, não é só em um território, está muito conectado. Então, quando a Ariel falava da situação na comunidade dela,
eu fiquei pensando não só nos projetos relacionados com o mercado de carbono, mas em tantas grandes obras que a gente tem aqui também, de mineração, de construção de barragem, que segue a mesma lógica. Então, esses grandes projetos, eles sempre têm a lógica de violação sistemática dos direitos das comunidades, né? Então, acho que esse é um assunto importante para a nossa discussão, porque tem justamente a ver com essa nossa... Então, a nossa resposta é uma resposta de disputa de modelo, né? É uma resposta sistêmica. Não é uma resposta que é não a um projeto, é não a um modelo, e frente a esse modelo a gente coloca as nossas soluções. E eu acho que, do ponto de vista da nossa luta feminista contra o neoliberalismo, contra a financiarização, a gente tem um ponto de partida que é esse questionamento, né, de que somos mulheres, não mercadoria, e de que a natureza não é mercadoria. Isso significa que a gente precisa, na nossa batalha de ideias, no nosso combate ideológico, a gente precisa enfrentar essa noção de economia que o neoliberalismo usa, que coloca preço em tudo, é o que a gente está falando aqui, mas que, para colocar preço em tudo, separa, cerca, fragmenta tanto nossos corpos, nossas vidas, mas também a natureza, a biodiversidade. Então, a gente precisa questionar essa lógica de transformar a economia nos números, nos lucros das empresas, e que pode ser livremente vendida e trocada nas bolsas de valores mundo afora, né? Então, essa disputa da visão da economia para a gente é fundamental. E a gente faz isso colocando outro marco, né? Então, se no neoliberalismo, se para as grandes empresas, o que a gente está combatendo, né, o mercado, o lucro, está no centro, para a gente é a sustentabilidade da vida que está no centro. E isso significa dos modos de vida, das práticas, do cuidado com a natureza, com os nossos corpos, com a nossa comunidade. Isso significa um processo permanente de defesa dos comuns e de reconstrução de comuns e da comunidade. E, por fim, assim, eu queria só... acho que dá uma outra dimensão que tem a ver com os impactos e com as nossas resistências, que na marcha a gente tem essa possibilidade de construir a resistência internacional juntando diferentes territórios. Então, a gente, outro dia mesmo, a gente no Capire, que é a nossa ferramenta de comunicação feminista, é capiremove.org, para todas vocês conhecerem, a gente publicou um texto de uma companheira de Uganda, justamente questionando a presença da própria TNC lá em Uganda. Então, como que a realidade que ela denuncia lá é a mesma que a gente denuncia aqui? E acho que a gente precisa visibilizar também as experiências de resistência que conseguiram colocar para fora essas grandes empresas. Inclusive, não sei se a Nilce quer contar, mas ali, ali perto da onde, do território da Nilce, teve uma luta de resistência muito forte também do MST, que conseguiu botar para fora essa TNC, The Nature Conservancy, né? Não sei como fala o nome dessa organização, porque isso também nos dá força de saber que é possível dizer não, que a gente precisa organizar ou não quando esses projetos vão chegando de mansinho, mas que a gente também precisa organizar a resistência para botar para fora quando eles já chegaram. E isso precisa de muita força e muita organização popular. Oh, thank you, Tika. Nilce, if you're available to speak more on what Tika was referencing, please. Então, na verdade, a Tika trouxe a memória aí, um dos processos de organização e resistência aqui nas comunidades se deu dentro de um projeto de exploração mesmo, né? De compensação de uma empresa, né, que tinha como função de acessar, de compensar ao Estado, né, não era nem as populações, ao Estado de São Paulo aqui, né, dentro de uma estrutura pública. Ou seja, eu deixo de pagar os royalties ambiental
mas eu aplico ele em comunidades tradicionais, indígenas e quilombolas, ribeirinhas, caboclas, caiçara. Essa era a proposta da TNC, né? Como seria isso? Trazendo insumos externos para recuperar áreas que eles consideravam degradadas dentro das comunidades. Só que o conceito de degradação dessas comunidades não é dentro das comunidades. A degradação maior ela está no entorno, né? Pelos grandes empreendimentos, que é a monocultura, que é a pecuária, né? Que é a mineração. Tudo isso vai, como diz, impactando a comunidade, que faz com que a comunidade vai se ajuntando e ela deixa de exercer seu modo de vida, né? Seja na produção agrícola, seja todo o campo de produção de alimentos, que é o nosso forte aqui no Vale do Ribeira. E dentro do grupo da Rama também a gente tem isso muito forte, que é garantir alimento, né, agroecológico para nossa sobrevivência e também poder fornecer para outras regiões que não têm acesso à comida de verdade, né? E nessa ideia do governo paulista naquele momento de perdoar as dívidas, né, de um grande uma empreiteira internacional, elas propuseram que essa compensação fosse dentro das comunidades tradicionais. Só que nós aqui dissemos que não, que nós temos o nosso próprio jeito de recuperar áreas degradadas, que foram degradadas de alguma forma por algum empreendimento, algum trabalho que não foi compatível com o território. Nós temos as nossas próprias variedades, né, que a gente precisa preservar. Aí trouxeram para nós uma coisa que a gente nunca tinha visto na época, né? Aqueles insumos, né, químicos, que a gente não tem o hábito de trabalhar com produção química. E uma delas era fazer com que a planta se produzisse mais rápido, umedecendo ela com um gel químico. E toda a sujeira, todo o descarte desse processo ficaria dentro da comunidade. Aí, como dizer, eu fui a primeira a dizer não, né? Falei, não faz sentido trazer um projeto impactante para dentro das comunidades com a frase feita que era recuperação ambiental, recuperar a área degradada, conservar território. E nós temos, claro, que nós somos capazes de conservar os nossos territórios desde que haja uma conscientização dos nossos povos e o fortalecimento da renda local. Aí sim se consegue recuperar o território, não trazendo estratégias externas para melhorar e qualificar o desenvolvimento das comunidades. Então, a gente precisa sempre dialogar o que é melhor e o que a comunidade entende dentro desses processos da recuperação e da degradação ambiental. Acho que foi... deu para compreender um pouquinho, né? Thank you, Nilce. So, we've established that these markets obviously target not only our territories and our communities and our people and our resources, and given examples of some of the harm that they've caused in our communities. And you've also shared throughout our already last hour and some of the ways that you guys have organized around the issue, either through your organizations as a whole, fighting for environmental justice, or as just being women that are on the front line in an organization or in the environmental justice movement. What are you doing specifically to organize around the carbon market, and what is working, maybe? And what more support do you need? I just wanted to note also before that Nilce had commented that she didn't need money as a feminist woman to do her work, and I highly commend that, because I think we all carry that in our hearts and in our spirit when we do this work, because we do it out of love with barely any resources, the love for our people and the love for our community and our lands. So with that, I do want to ask, and we'll take a round about what are you guys doing around this issue, either within your organization, personally, feel free to share whatever on those means that you feel. And Tika, we will start with you. Eu acho que são muitas as estratégias que se combinam, né? A marcha é um movimento que é grande, que é amplo, que está presente no Brasil inteiro, né? Em 20 estados. Então, em cada lugar tem uma dinâmica
é diferente. Eu vou talvez colocar um pouco essa, assim, um princípio nosso, que nós atuamos com muita aliança entre diferentes movimentos sociais, e para nós tem sido fundamental colocar esse debate da justiça ambiental no conjunto das nossas articulações e alianças em torno da transição justa, por exemplo, com o movimento sindical, com o movimento ambientalista, na jornada continental pela democracia e contra o neoliberalismo, que daí vai para além do Brasil. E a gente tem feito isso muito colocando também qual que é a nossa proposta, né? E fortalecendo, dando conteúdo e mais substância à nossa proposta, que é a economia feminista, né? A alternativa da economia feminista. Então, a gente sempre diz que quando a gente diz não a algum processo de expansão do capital, a gente também abre os caminhos para construir força para as nossas alternativas. Então, a gente tem apostado na construção da economia feminista, na perspectiva da sustentabilidade da vida, que significa colocar no centro das nossas propostas, das nossas organizações, os princípios, né, da ecodependência, porque nós, como pessoas, somos parte da natureza, somos natureza e dependemos da natureza, mas também da interdependência na nossa relação entre seres humanos. Então, que isso precisa ser a referência, e os tempos da vida precisam ser a referência, também combatendo essa lógica acelerada do capitalismo verde. A gente tem se organizado também colocando sempre a pergunta, né, de por quê e para quem, né, que são os projetos que chegam, e aí isso não só nos mercados de carbono, mas em todo o debate energético, por exemplo. Aqui no Brasil tem tido muito investimento das corporações transnacionais em energia eólica, em energia limpa, e a gente tem, por exemplo, no Rio Grande do Norte, visto quais são os impactos da instalação dos grandes parques eólicos na vida das comunidades. Então, a gente tem, em um lugar, a gente tem as companheiras já sentindo esses impactos, que tem a ver com tudo que a gente já falou, e no outro lugar, ali vizinho, as companheiras resistindo para não permitir a instalação desses parques eólicos. Então, o nosso caminho ele tem sido justamente a auto-organização das mulheres em aliança com os movimentos. E a produção de materiais, de conteúdos para ampliar essa crítica também entre os movimentos sociais e nos nossos caminhos. Eu, particularmente, estou envolvida na construção do CAPIRE, que é essa plataforma, né, esse portal de construção de informação, onde a gente tem colocado as experiências das lutas das mulheres de diferentes partes do mundo, e isso, de fato, tem sido uma forma da gente se fortalecer nessa resistência. Então, é por aí que a gente segue. E também sem dissociar, sem isolar nossa luta contra os mercados de carbono e seus instrumentos, de toda a nossa luta contra o poder das grandes empresas transnacionais, contra o poder corporativo. Thank you, Tika. Ruth? Well, we took a lot of inspiration from the incredible political education work that IEN does. And so we launched our own version of our Alaskanized Carbon Market webinar, which has been a super, super important tool to educate our peoples on what's happening. And we know that the best way to make change is to empower our own people. We are so powerful. We have so much potential. We are strong. We are loud. We are proud. And so the best service that we can do, you know, as an organization that works to support our community, is to expand this conversation and to make sure that everyone can make their voices heard and give feedback to processes like this. So we have launched our carbon market training, and now it is offered through our organization, and other groups can apply on a, you know, sliding scale to have that teach-in. But we've also done it publicly and continue to expand it and hone it so that we're doing the labor of all the annoying research, but can give folks trails to their own advocacy. But I think that
You know, what Tika was just saying really had me thinking. I think that the core of, you know, that political education and that engagement isn't just learning about carbon markets and how they're hurting us. It's also uplifting our own solutions, and it's offering something. You know, I was just having an important conversation with a friend who really doesn't like the word decolonization because it's destructive, and that's not who we are as people, and that what we should be looking towards is re-indigenization. And so when we think of re-indigenizing our economy, you know, re-indigenizing climate solutions, what does that turn us to? And so at the end of our training, and hopefully more and more moving forward, we spend time visioning, we spend time closing our eyes, we spend time thinking about how we can bring our value systems into life, you know, into this moment of intervention and change and transformation, so that we're not just talking about, you know, the destructive ways of carbon market and extractive economy and neoliberalism, but we're also thinking about what it means to have a future worth fighting for, a future that we can soak our hearts into, that we can pour our love into, because that's the only way that we'll be sustained in this movement, is if we can give ourselves something to grow and something to nurture, not just only to destroy. Thank you, Ruth. Nilce. Oi. Então, na verdade, eu falei assim, eu não compreendo o que está no chat, mas depois a Tika me ajuda aí. Bom, para nós pensar nesse momento de participação coletiva, de construção, seria construir autonomia, né? Essa autonomia que demanda do povo para o povo, nós, enquanto movimento negros, movimento quilombola, nós temos muito claro que a nossa resistência se dá devido ao processo da organização coletiva mesmo, dos quilombos, né, que sempre foi árdua essa tarefa de resistir nos espaços, né? A gente tem uma parceria grande aí, a CONAC, as coordenações regionais. CONAC é a Coordenação e Articulação Nacional de Comunidades Quilombolas aqui no Brasil, né? Que é um dos movimentos que trabalha em busca de fortalecimento das comunidades negras rurais que estão no território. E de 2015 para cá que a gente começou a participar também das comunidades quilombolas urbanas, né? A gente tem interagido mais com essas comunidades que estão mais próximo à cidade, devido mesmo, como diz, o avanço, né, do capitalismo nos territórios. Isso tem feito com que que os espaços das comunidades também acabam por virar, né, espaços das grandes das cidades hoje, mas como áreas periféricas, né? Então essas comunidades estão sendo engolidas, digamos assim, pelo avanço do capitalismo em seus territórios. E a municipalização disso é uma outra estrutura também que a gente tem conversado no sentido de pensar, né, como nós estamos aí fomentando a organização dos povos para resistir aos impactos da mineração e da desapropriação dos povos dos territórios. Aí, como estratégia, a gente tem feito o quê? Nos associado a grandes as organizações que têm em mente a luta coletiva, né, a socialização, a justiça social, e desses parceiros aí que a gente se soma com a SOF, com a Marcha das Mulheres, né? A gente tem aqui no Brasil a Marcha das Margaridas, onde todos os movimentos se juntam e somam a Marcha das Mulheres. A gente tem aqui alguns outros movimentos, como a UNEGRO, né, que é a União dos Negros do Brasil. A gente tem também a PIB, né, que é a junção da Organização dos Indígenas aqui no Brasil. A gente tem uma parceria muito, muito grande, porque a maioria dos territórios quilombolas aqui, elas são compostas por população indígena também, que é a junta dos... houve junção do povo negro e dos indígenas para poder resistir. Aqui no Brasil foi muito forte. Essa tem sido uma das questões. A gente tem trabalhado bastante no sentido de ter percepção bem clara, né? Eu sou negra, mas ao mesmo tempo eu sou indígena.
como que eu faço essa luta de resistência enquanto mulher negra, enquanto mulher indígena? É a associação mesmo das lutas, de ter claro os papéis, né? Até que ponto eu faço uma defesa da nossa luta enquanto comunidade negra quilombola? E até que ponto eu também eu faço uma luta enquanto mulher indígena que sou? Então, a gente precisa entender o papel de cada um, de cada espaço. E isso, infelizmente, a gente tem que ter claro também que não é todos os movimentos que conseguem ter essa percepção, né? Muitas pessoas no nosso mundo hoje entendem que vamos fazer a luta pela justiça social, né? Vamos fazer a luta das mulheres. Vamos lutar por direitos, né, sobre os nossos corpos. Então, acho que a Tica me corrija, mas a gente tem, dentro da FOSOF, a gente tem conseguido fazer esse diálogo muito bem, né, no sentido de entender as diferenças e as formas de organizacional de cada povo. E, né, como esse povo se localiza dentro desse pacote de organização que está aí. Porque aqui no Brasil, trazendo para a nossa realidade hoje, desde 2015, né, nós passamos a ser atacadas, né, enquanto mulheres militantes, pela mídia, que deveria ser uma das ferramentas no esclarecimento, levar notícia, trazer informação. Hoje ela tem usado para atacar os movimentos sociais, né, e disseminar o ódio cada vez mais entre negros, indígenas, brancos, pardos, né? Ou seja, colocaram para a gente uma luta de classe tão grande que o próprio movimento está tendo dificuldade de se localizar. Então, para nós, enquanto mulheres lideranças hoje, isso tem sido um desafio muito grande. Como nós, eu, Nilce, Tica, que entendemos a necessidade, né, de fazer com que a conscientização das organizações leve em consideração o poder de fala de cada povo, é um desafio muito grande, né? São muitas organizações. Tem a organização do campo, tem a organização da cidade. E qual delas eu me enquadro enquanto sujeito ambiental? Porque todo mundo fala de preservação e conservação ambiental. É necessário que todos falem, né? É necessário que todos defendam. Mas qual é o grau de comprometimento desse todos? É esse questionamento que nós, enquanto movimento, embora a gente seja movimentos, a gente precisa ter também dentro da nossa construção de luta coletiva. Até que ponto eu estou sendo produtiva para a preservação e conservação desses povos? Até que ponto eu posso falar por esse povo? Sabe aquele dizer que a gente diz, dê o sujeito a ele o seu poder de fala, né? Dê à pessoa condições para que ela fale sobre si mesma. Quando todos terem voz e vez, nós teremos, de fato, né, um mundo mais justo, mais solidário. Não ter como meta, eu tenho conhecimento, eu tenho condições de defender o que é melhor para essa comunidade, para esse povo. Não, eu, Nilce, sou mulher militante, mulher negra, eu tenho condições de ajudar meu povo a falar por ele mesmo e dizer quais são as suas dificuldades, quais são as suas necessidades imediatas ou não, né? Então, o nosso povo, ele tem a sua resiliência, né? Ele tem a sua dificuldade de se localizar nos espaços. E nós, enquanto movimento, enquanto organização social, temos que ter claro isso. Até que ponto nós estamos ouvindo as vozes da natureza, trazendo lá para os nossos sentidos, né? Exercer a nossa vivência. É um termo que a academia usa, né? Empírica, que é a nossa... Como se percebe as essências, né? Quando você está na natureza, chama os companheiros a refletir. Eu estou muito incomodada com uma coisa, o que eu faço? Eu meto a cara no mato. Eu vou para a roça, vou para o sertão, vou para a floresta. Lá eu consigo ouvir aquilo que eu não consigo ouvir quando eu estou muito atribulada. Porque eu paro, reflito e ouço os elementos da natureza. Elas falam comigo, né? Mas eu tenho que me colocar à disposição para ouvir. E como a gente traz essa referência da natureza, do meio ambiente, para um mundo
desculpa a expressão, né, mas que para nós está tão podre no sentido de capitalizar a vida humana, né? Não é nem capitalizar, é capitalizar mesmo. Então, é um termo assim de pensar que a vida não tem tanta importância, né? Que as pessoas não têm os valores de fato que eles são, tirados, né? Pelas nossas mesquinhez, pelos nossos egoísmos. Então, gente, obrigada pelo espaço para estar compartilhando com vocês, aprendendo muito as diferentes formas organizacional, né? Mas, ao mesmo tempo, me ajuda a refletir cada vez mais quem é a Nilce, o que a Nilce está fazendo, até que ponto ela pode contribuir, até que ponto ela pode se somar nas vozes que clamam aí pela conservação, preservação do meio ambiente e dos espaços em que vivemos. Obrigada. Thank you, Nilce. Wow. We are getting to the end of our seminar for our series for today. And I just wanted to start and give direction and guidance into leading into our last questions with Ariel. We'll start out with, if you could also let us know about what you guys are organizing. I mean, you shared somewhat throughout our series today, and then what we would like to see and maybe what your needs are, and any final comments that you might have for us as we wrap this session up. We'll give each panelist a few minutes and then we'll wrap our session up after that. Thank you so much. I think that, you know, a lot of the speakers have talked about the organizing in their communities and giving their communities a voice and sovereignty and self-determination as big parts of the work that they're doing. And I think it's the same for the work that I've been doing with Indigenous Climate Action. It really is about empowering our communities to speak for themselves. And that in itself is a form of challenging systems of white supremacy, which is really embedded in the fact that of hyper-individuality and consumerism and, you know, colonization, all of these structures, part of that work of giving our voices, our communities voice, is that we're challenging those structures because our communities are communities. We are structures that we look at what are our roles and responsibilities within those structures. How do we work as a unit, not just as humanity either, but as a unit in relation to land and place, as our identities are intrinsically linked to those landscapes as our and our ecosystems. And so when we talk about carbon markets and what are we doing, we have to challenge those structures that are monetizing carbon as an environmental service commodity and putting nature and like the commodification of nature on an equal plane with technology. So we're like commodifying these sacred things, these parts of our identities. And so how do we inform our communities that this is happening? And that we're not buying this sort of lip service, you know, fast talking snake oil salesmen that come into our communities to say, we want to protect your lands and territories. But they want to protect our lands and territories as something separate from us. So we have to inform our communities that these lies, these continuation of the lies to sell the colonial dream to our communities are just to prop up and hold up the systems of colonization, and they have no interest in actually lifting our communities up to be at equal setting. They actually want to further marginalize our land away from us to put it as something that technology and that can save the planet without ever thinking about how the planet also is in relationship with our communities. So the important part of that is talking to our communities and informing them and having real conversations. Within the UN Declaration on the Rights of Indigenous Peoples, the foundations and the tenets of that document are free, prior, informed consent. And governments, agencies, corporations, we all talk about the big C, consent. Did you get consent? Did you get consent? But we don't talk about free of coercion, intimidation. We don't talk about prior with enough time to digest and understand these materials.
and then that the information needs to be clear. It can't be biased information. It has to be fulsome, broad spectrum information with enough time and without coercion and intimidation. But the reality is when we talk about carbon markets, they are coercive, they are intimidating. Do you want to save your land? Do you want to be a part of this system? We are doing what's best for you. That is coercion, intimidation. They are not giving full information. We have to stop talking just about getting consent and start talking about what it means to have fully informed communities making decisions that are best for our communities. And that is the work that I'm really married to. How do we uplift and hold our communities into these spaces so that it's not just a handful of folks that understand what carbon markets are, so that it's not just a handful of folks that understand that even within the Paris Agreement, in Article 6, there are big pushes to create this international, unregulated, voluntary market for carbon markets, where big corporations like Amazon and TransCanada and Microsoft are making huge deals to trade carbon all across the world so they can continue to pollute and business as usual while they sell to our communities that everything is fine. So participating in these spaces within the Paris Agreement, informing our communities and bringing larger delegations and ensuring that there are more voices so it's not just a small group of people, but that our communities at large, not just in so-called Canada, not just in Turtle Island, but globally, that the voices of the women on this call are multiplied in communities, and that we come into these spaces and we challenge the commodification of the sacred. We challenge that business as usual is also the extension of colonization and violence against our women, and that we look for new paradigms that are rooted in relationships with each other, rooted in the reemergence of women as leaders, that are rooted in the fact that we had for millennia economic systems, trade routes, education, governance systems that worked in relationship with each other as autonomous sovereign nations across the Americas, and that in simultaneously we were in relationship with our lands and our territories. And there is so much to learn, but as we rush to find solutions to this climate crisis, we are looking for solutions within the confines of a colonial structure and mindset that is commodification, capitalism, consumerism, individuality, and holds up white supremacy. What we need to be looking for is breaking those boundaries of those systems of colonization and white supremacy and finding solutions that have existed for millennia in the natural world, and that our communities, particularly our women, hold that knowledge in the language, in our relationships and our responsibilities to the land, in our cultures, and in the things in our life ways that we do on a regular day to practice to hold those things together for our communities. And we must uplift these voices moving forward to challenge these systems. Otherwise, we are at risk of replicating the same systems of harm that are sold to us within the confines of a colonial Western Eurocentric ideology and perspective. We can't be calculating carbon and carbon reductions and emissions to solve the climate crisis. We absolutely must be looking at rebalancing our relationships with the masculine and the feminine, with our nations and our tribes, with our economic systems, with the ways in which we take from the land. And in our language, in our community, our values, one of our core values and our laws, we call them Dene laws, is only take what you need. And this moves us away from this hoarding carbon credits, hoarding resources to sell into a capitalist market. We have to challenge capitalism and remember that colonialism caused climate change, and Indigenous peoples are the solution. Wow, thank you so much, Ariel. That was amazing. I see that Nilce has departed with us. If Tika or Ruth, you have any comments that you would like to follow up with Ariel, or any powerful messages that you have? Eu só queria reforçar
no mesmo sentido de todas, né? Que o mundo que a gente quer, o mundo que a gente está construindo, não cabe no capitalismo. A gente precisa necessariamente de outro sistema. A gente precisa transformar essas estruturas, e o jeito de fazer isso é construindo soberania alimentar com agroecologia, construindo a autodeterminação dos povos, mas também a autonomia das mulheres sobre os nossos corpos, sobre as nossas sexualidades, autonomia sobre os nossos territórios, e essa relação do nosso corpo como o nosso primeiro território é fundamental para a gente, muito aqui na América Latina, e um mundo também sem exploração do trabalho, né? Porque sempre que a gente fala sobre território, sobre corpo, a gente coloca também essa dimensão do trabalho, porque o capitalismo o que faz é disciplinar nossos corpos para ser força de trabalho, para extrair lucro. Então, esse mundo que a gente está construindo não cabe no capitalismo, e a gente precisa necessariamente derrotar, superar o capitalismo patriarcal e racista. Isso para nós é a economia feminista, isso para nós é o poder popular. É por aí que a gente tem construído a nossa perspectiva de luta, de transição, de transformação. E eu queria agradecer muito por ter passado essa tarde com vocês. Assim, para mim foi super inspirador, e eu estou saindo daqui mais fortalecida com o que a Nilce falou. Ela falou assim, quando a cabeça está ruim, ela entra no mato. A gente que mora na cidade tem essa dificuldade, né? Mas também a gente conseguir se desconectar depois daqui em outros momentos para retomar essa relação do nosso corpo com a natureza, com outros ritmos, com os ritmos da nossa vida, com os ritmos do cuidado. Isso é uma potência e um aprendizado fundamental. Queria agradecer vocês. Obrigada. Thank you so much, Tika. Gratefully and equally as honored. Thank you so much. Ruth? Absolutely. Chikinikheli to both of you. It is so inspiring and empowering, and has totally turned my day around getting the chance to listen to your words. And, you know, I don't feel that there's much more for me to add, because I'm so honored to be learning. And I think that, you know, in and of itself is the last thing that I think we could leave viewers with, is that, you know, learn humbly, learn with excitement, learn about these things, get involved, reach out to us, to our organizations, you know, do your Googling, because all of this starts small, all of this starts from the heart, and all of this starts in deep, deep sisterhood and in relationship. And so, you know, the future that we are fighting for will be Indigenous led and led by people of color, but it will be a future for all people. It'll be a future based on justice and liberation and deep reciprocity and respect. And so there's a place for everyone in this movement. There's a place for everyone in this time of transition and in this great turning. And I'm so honored and humbled and excited to stand with all of you. And I hope this is the first of many, many, many more conversations. So Chikinik. Thank you all so much. I just want to say thank you, Team Miigwech. Thank you for spending your afternoon with us. Thank you to Indigenous Environmental Network for bringing us together. And I just would like to say thank you so much. And take care of yourselves as we continue to fight on. And we look forward to hearing and seeing from you guys again.